começou quando eu tinha mais ou menos, sei lá, 10, 11 anos. Pronto, e nessa altura já tinha a minha máquina e cortava cabelo, pá, pessoal da família, amigos, isso assim, mais aos fins de semana, fazer aqueles cortes à tigela, como se costuma falar. Ano após ano fui evoluindo e entretanto também tirei o curso. Basicamente é um voltar atrás no tempo, ou seja, atualmente está muito na moda e existe muito o conceito de tentar recriar tipo, cenários e visuais que se usavam tipo, em anos anteriores, vá. Acho que se enquadra perfeitamente nos anos atuais, tipo esta época atual. A atitude da malta tem sido muito positiva até agora, ficam todos, pá, de boca aberta e ficam bastante satisfeitos por saberem que existe um espaço assim. A ideia também é tentar conciliar a qualidade e o conforto que o espaço tem juntamente com a qualidade de trabalho que aqui se faz. As senhoras são bem-vindas ao espaço, simplesmente não têm o prazer de desfrutar de um serviço de excelente qualidade. Pronto, e é isso. Várias ideias, né? E pensamos num lugar apropriado, num espaço apropriado para isso. Escolhemos aqui o Porto de Estudo, a zona ribeirinha, que é uma zona que também estava com uma certa carência de um espaço inovador, um espaço diferente, um espaço que fosse um espaço acolhedor e que pudesse abranger uma certa variedade de público, tanto jovens, crianças, idosos, toda a faixa etária possível. E colocamos um espaço diferente, uma ideia inovadora, e o pessoal acha que está a gostar. Fazemos algumas noites e alguns eventos com petiscos, com sushi, tivemos a noite das francesinhas. Vamos variando. Venham conhecer nosso espaço, é um espaço diferente, é um espaço muito bonito, acolhedor. Temos um atendimento diversificado, temos coquetéis maravilhosos e temos uma paisagem maravilhosa, que é essa paisagem aqui que nós pegamos o Rio Sado e de vista para Troia. Deste largo, era frequentador e quando houve a oportunidade daquela casa estar vazia, adquiria, não é?
depois sempre gostei também da parte de restauração, trabalhei muitos anos nessa área e achei que era uma necessidade que a Baixa tinha, que fazia falta a Setúbal. O que eu senti como necessidade de mim próprio foi uma casa de petiscos, ponto. A taberna, tanto que a taberna do Largo é uma interpretação de uma taberna antiga, com apontamentos da atualidade, mas a pensar nas tabernas antigamente, no Copo 3, no Choricinho, na Linguiça, nos petiscos portugueses, petiscos tradicionais portugueses, vinho tinto no Copo 3, diretamente da pipa, é a primeira ideia. Claro que depois temos a atualidade, onde se pode beber um gin, que agora está muito em voga, onde se pode beber uma caipirinha, um moito e picar qualquer coisa português, porque há petiscos portugueses que combinam muito bem com o gin.